sou Neto Lacerda e hoje começamos então mais um programa Tecnologia no Tabaco, hoje estrelando fazer curvas de nível. Para quem não sabe, uma curva de nível, pessoal, é muito importante para sua lavoura não ter erosão no solo. Então hoje, com alguns vídeos demonstrativos da Emater e alguns vídeos de agricultores fazendo a curva de nível, a gente vai mostrar um pouquinho de como fazer passo a passo uma curva de nível. Lembrando, pessoal, que quem não é inscrito no canal Fumicultores Unidos, eu peço que se inscreva lá no YouTube. Acesse youtube.com e digite Fumicultores Unidos e se inscreva no canal. E também peço que você que não curte a página, curta a página também, pois a gente estará trazendo vários vídeos. Lembrando que este ano pode estar previsto El Niño, né, pessoal? Esse ano está previsto El Niño, então curvas de nível é essencial para uma lavoura bem programada, bem desenvolvida. É isso aí, pessoal. Hoje, no primeiro programa da série Tecnologia no Tabaco, estrelando com curvas de nível, hoje aqui na página Fumicultores Unidos. Espero que você goste. Está junto pela mesma causa, a causa de defender os fumicultores. Tamo junto. Abraço. Até a próxima. Terraceamento com arado. O terraceamento é uma técnica muito usada para evitar a erosão do solo, reter a água no terreno, manter sempre a sua terra fértil e produtiva. Nesta animação, a Embrapa vai mostrar para você uma técnica simples para cuidar da sua terra, mesmo que ela tenha apenas 1% de declividade. Acredite e coloque em prática. O terraceamento traz muitos benefícios para sua propriedade, produção, pastagem, animais e, principalmente, para sua renda. Você vai precisar dos seguintes materiais e equipamentos. Uma trena de 30 metros. Piquetes de madeira para cada 15 metros. Uma mangueira de pedreiro de 35 metros. Um trator de 75 cavalos e um arado de 3 discos. O preparo do terraço será apresentado em 5 passos. Primeiro passo, definição da textura do solo. Para definir a textura do solo, é muito simples. Você pega 5 amostras do solo na camada de 0 a 20 centímetros, coloca num balde, mistura a terra, pega um punhado, molha com água sem encharcar. Depois, mistura e amassa até fazer um cordão de aproximadamente 1 centímetro de espessura. Agora, curve o cordão em formato de ferradura. Caso o cordão de terra se quebre ao curvá-lo, o solo é arenoso. Mas se o cordão não quebrar, o solo é argiloso. Isso é importante para definir a distância entre os terraços que será apresentada no terceiro passo. Segundo passo. Definição da declividade. Pegue um piquete e finque na parte mais alta do terreno. Meça 30 metros no sentido morro abaixo e finque o segundo piquete. Encha a mangueira de pedreiro com água.
Vá com uma ponta da mangueira para o piquete de cima e com a outra ponta da mangueira para o piquete de baixo. Meça a distância de onde se encontra a extremidade da água na mangueira até a superfície do solo nos dois piquetes. Para calcular a declividade, é simples. Subtraia o valor encontrado no piquete abaixo, por exemplo, 1,5 metro, pelo valor encontrado no piquete acima, que é de 0,3 metro. O resultado é, portanto, nesse exemplo, 1,2 metro. Pegue o valor da subtração, 1,2 metro, multiplique por 100 e divida por 30, que é a distância entre os dois piquetes. Pronto! Você achou a declividade deste ponto do terreno, que é de 4%. 4 metros em 100 metros, ou seja, 4%. Se houver mudança na declividade do terreno, repita o procedimento. Terceiro passo. Definição da distância entre os terraços. Vamos pegar o valor da declividade do passo anterior, que é de 4%, e veja na tabela. Se o solo for arenoso, o espaçamento entre os terraços será de 21,1 metros. E se o solo for argiloso, será de 24,1 metros. Agora, marque as distâncias entre os terraços no terreno com o uso da trena e dos piquetes. Quarto passo, piqueteamento da curva em nível. Pegue a mangueira de pedreiro já com água e os piquetes. Coloque uma ponta da mangueira no primeiro piquete acima, que já está fincado no terreno, e procure o mesmo nível da mangueira para fincar o segundo piquete a 30 metros ao lado. E assim, vai fincando os piquetes até o fim do terreno. Pronto, a primeira curva em nível já está marcada. Agora, é só marcar as demais curvas pelo mesmo procedimento no terreno abaixo. Como foram fincados piquetes a cada 30 metros, vamos suavizar a curva, fincando os piquetes intermediários a cada 15 metros, sem que seja necessário o uso da mangueira. Bom, temos as curvas em nível marcadas no terreno. Quinto passo, construindo o terraço com trator e arado. Regule o arado no trator de forma que o terceiro disco corte mais profundamente o solo, uns 30 centímetros pelo menos, e que o primeiro disco corte mais superficialmente, uns 10 centímetros pelo menos. O arado tem que ficar inclinado com a parte de trás mais para baixo em relação à parte da frente. Comece a cortar o terreno jogando a terra da parte de cima para a parte de baixo, até o final da curva em nível. Volte cortando a terra, jogando-a de baixo para cima. Faça isto até a base do terraço ter entre 1,5 metro e 2 metros de largura e a altura no meio do terraço alcançar mais de 70 centímetros. Para isso, é preciso de 6 a 10 passadas de arado. Viu como esta técnica é simples de ser realizada? Agora, o terraço já está pronto. Utilizando esta técnica, você estará protegendo o terreno contra a erosão, resguardando a camada fértil do solo, retendo mais água na terra, melhorando a qualidade do pasto e da produção agrícola e, o mais importante, aumentando a renda e contribuindo com a natureza. Uma prática fundamental para a conservação do solo é o seu correto nivelamento. Com ele, o agricultor facilita a penetração da água no solo e reduz a possibilidade de ocorrer erosão e, consequentemente, a perda de matéria orgânica e de outros componentes de sua fertilidade. Além disso, engane-se quem acredita que são necessários grandes equipamentos para realizar a tarefa. É o que mostramos no Prática Rural de hoje.
no tema conservação de solo, a gente às vezes discute muitas ferramentas e a gente tem aqui aproveitado a feira para mostrar que não é desculpa para não se fazer conservação de solo quando não se tem tecnologias mais sofisticadas na propriedade. Claro que um nível de precisão, né, às vezes não está ao alcance do produtor e ele depende, e nós queremos a independência do agricultor. O agricultor não pode depender do técnico da Imater para ir lá marcar uma curva de nível, para ele tirar uma água da propriedade ou fazer um açude, né, nivelar. As questões mais práticas, ele tem que ter essa autonomia. Ele, né, e esse sistema aqui, que é muito simples, que é o famoso pé de galinha, que esse aqui não é o pé de galinha é um triângulo, né, mas esse aqui faz a mesma situação do pé de galinha, de fácil construção. Esse aqui é um pouco mais enfeitado, porque a gente usa para desmanchar e carregar no carro. Mas o agricultor pode usar, né, listões aí na propriedade, ali, simples, sendo bem retinha, madeira, não tem problema. Um nível de pedreiro, né, que tu vai ali em qualquer ferragem, material de construção, consegue. Isso aqui tem 2 metros de comprimento, né. A altura, a gente não tem medida certa, de acordo com quem vai usar. Se o cara é mais alto, faz mais baixo, para a altura que fique fácil para ele fazer a leitura aqui, né. Isso aqui são igual as medidas dos pés, né, da altura que ele dimensionar, se é 1 metro, tem que ter 1 metro ali, 1 metro na outra. A diferença de nível que ele quer dar, o gradiente na sua curva de nível, no terraço, vai ser opcional, o que o técnico orientar, se é 1%, 0,5%, tanto por cento. Nesse exemplo que eu usei aqui, que já está aqui no pezinho, como vocês podem ver, ele está com 1%. Aqui eu tenho 2 centímetros nesse taquinho, que está aumentando a diferença de um pé para o outro. E essa é a diferença que eu queria dar no meu terraço, na minha curva de nível. Então, eu tenho 2 centímetros mais baixo em 2 metros, eu estou dando 1%, né, em termos de percentual de declividade. Então, se eu quero que a água corre para cá, eu tenho que seguir marcando a minha curva de nível, né, e aí eu tenho que ir na propriedade, estabelecer o espaçamento. Aí é um processo um pouco mais técnico, mas ele tem que saber quanto ele quer dar de espaço, né, e aí determinar o ponto inicial da minha marcação, do meu nivelamento. Digamos que aqui é o início da minha lavoura. Parte mais alta do terreno, eu comecei, né, vou começar daqui. Aqui começa a minha primeira curva de nível, né? E aí eu vou... Não precisa eu marcar um estaquinho em cada visada dessa. Eu posso muito bem, de 10 em 10 metros, se o meu solo for uniforme, eu posso fazer tranquilamente 5 visadas sem marcar. Só apenas trocando de lugar certo. Boto aqui, marco aqui, coloco aqui nesse aqui para dar amarração no meu nivelamento. E aí eu vou adiante. Vou adiante. 3 visadas, 6 metros. Marco aqui com uma balizinha, tá? Digamos que aí eu queira fazer a segunda curva de nível abaixo, definir a minha distância entre uma e a outra, sigo procedendo da mesma forma. Depois é importante o cuidado, né, tanto na locação como na construção. Aí tem que entrar a perícia do tratorista ou do animal que vai conduzir, se é com tração animal, quem vai conduzir os animais ali tem que ter o cuidado para acompanhar a marcação, né? Porque se eu marquei corretamente com o meu nível, né, eu tenho que construir também ela, obedecer todas as, né, as ondulações, enfim, para que eu consiga dar o destino correto para essa água, né? Normalmente o excesso de água que a gente visa para tirar da lavoura, né, e largar sempre em locais adequados, por isso que o planejamento é muito importante, né, marcar as estradas, né, a partir dali eu consigo tirar a água da estrada, largar para o local ideal, né, enfim, visando sempre a proteção do solo. É um equipamento simples, né, eu posso tirar o nível aqui para usar em outras coisas e guardar o meu esquadrinho em casa lá, né, sem problema nenhum. Shadow to my light, did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you.